conhece Helena, conhecida como Dama do Gesso. Tô aqui em São Paulo, nessa obra que eu vim visitar, invadir a obra, viu? Invadir, é uma obra. Tem um negócio que eu quero mostrar diferente. Se você quer saber sobre expansão, Helena tem uma casa de alvenaria e quero fazer os outros andares de steel frame. Esse é o caso perfeito pra você, eu vou te mostrar como é que funciona. Então o que que acontece? Aqui a gente tem uma casa de alvenaria normal e é uma casa térrea. Automaticamente a casa térrea que tinha aqui, ela não tinha uma super estrutura de concreto, de pilar e viga e laje. E foi uma obra que teve que fazer reforços. Isso acontece. Gente, não é porque você tem uma casa de alvenaria que ela automaticamente é super resistente. E você pode botar o que você quiser em cima. Você tem que fazer uma análise estrutural. Você tem que fazer uma verificação. Então você tem que procurar um engenheiro calculista que seja especializado em concreto. Não vai ser um engenheiro de steel frame que vai fazer isso, tá? E isso é importante, quero que você saiba. Na engenharia, a gente tem diversas áreas. A gente tem um cara que é especialista em fundação. A gente tem um cara que é especialista em estrutura metálica. A gente tem um cara que é especialista em steel frame. A gente tem um cara que é especialista em estruturas concretas. Aí tem concreto normal, concreto pretendido. A gente tem diversos engenheiros. Tem engenheiro especialista em instalação elétrica, outra em hidráulica. Então a gente vai mudando, né? E aí aqui, nesse caso, o cliente, né? Vocês não viram, vai ver lá com o Juan. O cliente foi, contratou um especialista de estruturas concretas. Ele fez a análise da estrutura da casa que ele tem, térreo, né? E aí ele foi e falou, ó, teremos que fazer reforços. Fizemos alguns pilares. Vocês estão vendo? Aqui, ó, estão vendo os pilares? Fizemos alguns pilares. E tivemos que cavar sapatas. Tivemos que cavar sapatas. Então, ó, tá vendo aqui embaixo, ó? A gente cavou e fez uma sapatinha, né? Pra poder fazer direitinho. E tivemos que reforçar a laje também. Então, o que que é importante? Se você tem uma construção existente e você quer construir em cima dela, você pode. Mas você tem que pedir para um engenheiro calculista especialista fazer a verificação da sua estrutura. Você não pode sair construindo em cima, né? De qualquer jeito. Não é porque o steel frame é 5 vezes mais leve que ele é 5 vezes mais leve que você não vai ter que fazer nenhum reforço estrutural. Isso é fato, isso tem que acontecer. E aí você vai, você faz a verificação bonitinha. Você pode fazer um reforço em concreto, igual eles fizeram aqui, ou você pode fazer um reforço com estrutura metálica de aço também, eu já fiz. Em que literalmente eles colocavam o perfil I, né? Eu ia fazer esse reforço de com um perfil I. E aí eu vou mostrar um pouquinho da estrutura que eles fizeram aqui, vou mostrar passo a passo, fechou? Ó, aqui pra vocês verem, tá vendo? A gente tem o pilar que eles fizeram. E aí, ó, aqui tem essa parte do pilar, tá vendo? Acima daqui eles fizeram uma viga invertida lá em cima, ó. A gente vai estar conseguindo ver, mas tá vendo, ó? Pilares alinhados. Saiu daqui, passou e veio pra cá. E eu acho que ele falou foram 14 pilares que eles fizeram. Mas você vê, olha só. É até bacana, porque dá pra você fazer os reforços e a hora tá rodando. Aqui, ó, aqui a empresa tá funcionando. A galera tá indo, mas eles estão fazendo junto. Vantagem do steel frame é essa. Você tem que reformar, você consegue fazer os dois ao mesmo tempo e a obra é muito mais limpa, muito mais organizada, entendeu? Então a gente tem os reforços. Aqui fora a gente tem alguns pilares, ó. Aqui a gente ainda tá com a forma de madeira, tá vendo? Tá rolando a concretagem. Aqui, ó, o pilar ficou pelo lado de fora. Mas esses foram os reforços que um engenheiro calculista especializado em concreto fez. Ali, ó, a viga. O reforço da viga e da laje. Vocês estão vendo? Então eles tiveram que fazer esse reforço, mesmo o steel frame sendo mais leve. E ali em cima a gente consegue ver a estrutura de steel frame acontecendo. Vai subir. E aí, só pra vocês terem uma ideia, por que que rolou esse reforço principalmente? Foi por causa da carga do steel frame? Não. Foi porque o cara ainda vai subir mais um andar e lá nesse outro andar de lá de cima ele vai colocar o quê? Uma piscina, um ofurô e uma caixa d'água. Pois é, ele é ousado assim, viu? E aí você vê que o steel frame ele é adaptável para diversas situações, como essa que você tá vendo aqui. Em que a gente tá trabalhando numa expansão, né? Inclusive com uma piscina, um ofurô e uma caixa d'água na cobertura. Então a estrutura do steel frame já tá dimensionada lá em cima para isso. Vai ser só steel frame, não vai ter que ter outra coisa, não vai ser uma estrutura mista. O próprio steel frame já aguenta esse carregamento. E o teve que ser forçado foi a alvenaria. Curtiu, né? Gostou. E aí deixa eu te contar uma coisa. Todo esse procedimento de montagem que tá rolando aqui na obra, eu mostro toda ela na nossa imersão de steel frame. Inclusive, né? Lá você faz a montagem passo a passo, você aprende como organizar, como otimizar a sua gestão. Você entende sobre o carregamento da estrutura. Lá na imersão é muito bacana, que a gente vê um pouquinho de projeto, a gente vê um pouquinho de orçamento, a gente vê um pouquinho de montagem, a gente vê um pouquinho de tudo. E você tem 3 dias pra tirar a dúvida que você quiser comigo. É um negócio assim, ó, transformador, viu? Transformador mesmo que faz muita diferença. E se você quiser saber mais sobre a imersão, clica aqui embaixo no link do descritivo pra poder estar se informando e ver como é que é, viu? Também entra lá no site da Dama do Gesso, damadogesso.com.br, e lá vai ter tudo que você precisa saber dia a dia o que a gente vai fazer. Fechou? Curtiu esse vídeo? Deixa aquele comentário, deixa aquele like, compartilha com os colegas, compartilha, mostra, gente. Dá pra fazer expansão em steel frame, olha só. Não gosto de concreto não, eu gosto só do aço. Vou falar mesmo, gosto só do aço, se pudesse fazer tudo de aço. Mas teve que ter concreto. Então, um grande beijo.
Tchau, tchau. E a gente se vê na próxima.